As pesquisas científicas feitas pelo Brasil na Antártica não vão ser interrompidas. A afirmação é do ministro da Ciência e Tecnologia, Marco Antônio Halpe. Hoje, o ministro se reuniu com alguns pesquisadores que estavam na base brasileira Comandante Ferraz no último fim de semana, quando houve um incêndio no local. Durante a reunião, foi feito um minuto de silêncio pelos dois militares que morreram no incêndio, que destruiu parte da base brasileira. Este foi um primeiro encontro para avaliar o prejuízo às pesquisas em andamento na estação e possíveis soluções. Desde já, foi dada a garantia de que as pesquisas não vão parar. Não vai parar, parar não existe isso. O governo federal quer encontrar alternativas para dar continuidade às pesquisas no continente gelado. Nós temos navios, o almirante Maximiano, que está funcionando, tá certo? Tem outro lá, o Ari Rangel, que tem que ser consertado, mas que não deve ser muito demorado o conserto dele. Por que não utilizar essas embarcações e colocar nela, estacioná-las o mais perto possível da região de interesse, né? E estabelecer também, já começar a operar equipamento científico nesses navios. O ministro Marco Antônio Halpe ainda enfatizou o empenho do governo brasileiro para reconstruir a estação o mais breve possível. A questão principal, que é a recuperação total da base ou reconstrução da base até em condições mais seguras e mais duradouras, né, do ponto de vista lá na Comandante Ferraz, porque isso é uma... dentro do Tratado Antártico, nós não podemos abandonar nossas posições que nós temos lá. Temos que mantê-las. Cabe ao Ministério da Ciência e Tecnologia o desenvolvimento de programas científicos e ao Comando da Marinha a manutenção logística das operações. O ministro confirmou que vão ser ouvidos pesquisadores de 8 universidades e institutos que desenvolvem projetos na Antártica para avaliar os prejuízos causados pelo incêndio que atingiu a estação Comandante Ferraz no último dia 25.